Senhoras e senhores, eu sou o Tadeu Rodrigues e este é o podcast literário Rabiscos. Agradeço imensamente vocês estarem aqui comigo, estarem comigo nesse ano truncado de 2020, onde vivemos o caos na sua acepção mais dolorosa, né? Envolto aí por mortes, tragédias, descasos, mas também uma dosezinha de esperança. Agradeço quem chega agora, já convido quem chega para ouvir os episódios passados, inclusive um episódio lindo da terça passada, com o Itamar Vieira Júnior, o vencedor do Jabuti na categoria Romance Literário, com seu livro Torto Arado, que venceu também, dias depois da gravação aqui no Rabiscos, o prestigiado Prêmio Oceanos, muito merecido. Fica aqui o nosso registro, fica aqui o nosso parabéns ao Itamar. Bom, quero falar com vocês dessa nova fase do Rabiscos, que envolve aí, além das conversas com os autores e os livros que estão sendo lançados, quero falar também sobre temas, ouvir vozes amplificadas sobre os mais variados sentimentos, ouvir artistas sobre sentimentos, sobre emoções, sobre o que torna a gente humano, a visão além do escritor, da escritora. E a gente começa bem. A gente começa com dois nomes fortes da poesia nacional. Eu tenho o privilégio de ser amigo, de trocar, de dividir coisas, e eu optei por um tema que me leva a um canal comum com eles. A minha escrita conversa, de certa forma, com a escrita deles. E o papo então foi com a minha querida amiga Aline Bey, que é escritora, autora do festejado, premiado, dilacerador O Peso do Pássaro Morto, esse livro que tanto emociona os brasileiros, best-seller aí, super vendido em vários canais literários, super elogiado. A Aline chega com uma maturidade muito simples nesse livro, destacada aí essa maturidade aos grandes da nossa sociedade. E vamos falar também, numa roda de conversa, com o meu querido amigo, irmão que a vida deu, Rafa Cavalcante, autor do livro Poemas Presos, um dos livros de poesia mais bonitos que li nos últimos tempos. A carga emocional que o Rafa apresenta é algo que deve ser levado a todos os corações, a todas as sensações da poesia experimentada como um sabor raro. O papo foi gravado via Zoom. A edição do áudio é minha, eu trabalho sozinho aqui no Rabiscos. Então, perdoe algumas imperfeições. Eu tentei deixar o ambiente mais limpo possível e acredito que consegui fazer um trabalho justo. Pessoal, Bey, Rafa, sejam bem-vindos. Muito obrigado por toparem, por fazer essa experiência comigo. Eu já quero começar dando boas-vindas, perguntando: quanto a melancolia inspira vocês? Ai, eu, bom, estou muito feliz de estar aqui com vocês. Agradeço, Tadeu, o convite. É muito bom estar aqui com você e com o Rafa, que também são dois escritores que eu admiro muito. E esse tema é um tema que eu acho que mais do que pensar sobre ele, é algo que está sempre em mim. Ele sempre escorre assim nos meus textos. É muito difícil eu escrever. Acho que eu nunca escrevi algo totalmente alegre, feliz assim. Tudo que eu escrevo tem uma carga dessa tal melancolia, né? E eu fico mais, é mais abstrato para mim do que eu fico tentando assim definir o que é a melancolia tal. Não é algo que eu faço, é algo bem abstrato, mas eu sinto que para mim a melancolia na minha literatura e nas literaturas que eu gosto estão no tom do texto, não exatamente como um tema-chave, mas algo que está entre as palavras, que está muito no ritmo, que está no jeito que o poeta, ou o escritor, ou a escritora, ou a poeta olha para a vida. Eu acho que tem mais a ver com esse tom. E eu até trouxe, o Tadeu pediu para a gente trazer algum texto que a gente goste e tal. Eu fiquei, achei difícil escolher um só, porque são muitos que trazem. Isso é. Mas um poeta que eu acho que são dois que eu trouxe, assim, mas um que eu acho que traz muito, esse é o Manuel Bandeira. Porque o Manuel, ele passou a vida toda dele acreditando que ele ia morrer. Claro, a gente vai morrer, mas a gente não passa a vida toda, o tempo todo pensando nisso, né? E como ele tinha uma doença e ele escrevia muito desse ponto de vista de despedida, que eu acho que tem muito a ver também com a melancolia, né?
Então, eu acho que ele traz esse tom muito lindo, assim, no, nos textos dele sempre. E, no fim, ele viveu muito, né? Ele morreu velhinho. Isso é muito curioso. E o Raymond Carver, que é um poeta americano, que também eu acho que ele traz muito da melancolia no tom dos textos dele, por trás das coisas que ele escreve, o jeito que ele olha para as situações, para as famílias, para as relações afetivas, sempre tem uma dor velada, sabe? Uma angústia de estar vivo, uma pequena tristeza, né? Que não chega a deixar a gente totalmente triste, mas também, por outro lado, deixa a gente muito vivo. Acho que antes da gente ouvir o Rafa, você poderia ler para a gente o que você selecionou para a gente começar bem o episódio? Pode ser? Tá bom. Então eu vou ler um poema pequenininho do Manuel e um pequenininho do Raymond, porque é difícil escolher. Combinado. Os dois são muito... Só avisando que o Rafa estava pelado aqui. Vai dar tempo dele colocar a roupa, né? Para ouvir te entender, o Rafa falou que estava pelado a hora que a gente ligou. Aí no final da leitura já deu tempo dele vestir a roupa dele. Ai, ai. É bom, e o poema do Raymond Carver chama Felicidade, curiosamente, né? Porque eu acho que também tem muito a ver com essas conexões. Eu acho que nada é uma coisa só. As coisas opostas estão muito mais próximas do que distantes. Então, esse poema eu acho super melancólico e chama Felicidade. Tão cedo que ainda está escuro lá fora. Estou perto da janela com o café. E tudo aquilo que normalmente a essa hora nos passa pela mente. Quando vejo o garoto e seu amigo subindo a rua para entregar o jornal. Eles usam bonés e agasalhos, e um deles carrega uma mochila no ombro. Estão tão felizes que nem dizem nada, os garotos. Acho que, se pudessem, estariam até de braços dados. É de manhã bem cedo, e estão fazendo isso juntos. Lá vem eles, lentamente. O céu começa a clarear, embora a lua ainda pare sobre a água. Tanta beleza que por um minuto a morte e a ambição, até mesmo o amor, não tem lugar aqui. Felicidade. Ela vem inesperadamente. E, na verdade, vai além de qualquer discurso sonolento. Uau. Esse é um, então, lindo, coisa, né? Linda. Nossa, demais, demais. Aquele poema que você ouve e não consegue falar nada depois. Exatamente. Só para os ouvintes saberem, esse livro está numa publicação da Editora 34, que chama Esta Vida. É o Raymond Carver. Nossa, ele é um grande escritor, é um dos meus favoritos. E o do Manuel Bandeira, que, né, que dispensa apresentações, que é nosso, eu vou ler o Profundamente, que está no livro... O Libertinagem e Estrela da Manhã, o meu é um duo, mas dá para comprar os livros separados. Agora eu não sei se o Profundamente está no Libertinagem ou na Estrela da Manhã, depois eu posso conferir. E aí eu te digo, Tadeu. Beleza. Profundamente. Quando ontem adormeci, na noite de São João, havia alegria e rumor. Estrondos de bombas, luzes de bengala, vozes, cantigas e risos ao pé das fogueiras acesas. No meio da noite, despertei. Não ouvi mais vozes nem risos. Apenas balões passavam errantes, silenciosamente. Apenas de vez em quando, o ruído de um bonde cortava o silêncio como um túnel. Onde estavam os que há pouco dançavam, cantavam e riam ao pé das fogueiras acesas? Estavam todos dormindo. Estavam todos deitados, dormindo, profundamente. Quando eu tinha 6 anos, não pude ver o fim da festa de São João, porque adormeci. Hoje não ouço mais as vozes daquele tempo. Minha avó, meu avô, Totônio Rodrigues, Tomásia, Rosa. Onde estão todos eles? Estão todos dormindo. Estão todos deitados, dormindo, profundamente. Nossa, que coisa linda, hein? Ele é foda. Jesus, muito bom. O Manuel Bandeira é sensacional, né? É daqueles poetas que parecem ter vindo de outro mundo. Ele foi um dos primeiros amores literários da minha vida, né? Sensacional, sensacional. É lindo. Bom.
Rafa, nesse espírito, então, te passo a bola. Uma grande responsabilidade, né? Continuar depois de uma... Mas eu queria, primeiro, dar bom dia a vocês dois. Para quem está ouvindo, um bom dia, ou boa tarde, ou boa noite, dependendo de onde e como estiverem. Também tenho muito respeito por vocês dois, são dois escritores que eu admiro muito. E eu vou começar pelo fim, porque talvez seja o único assunto que fique por fora do nosso podcast, essa história de eu estar pelado, só para resumir. Como eu imaginei que seria só uma conversa de áudio, eu estava à vontade no meu quarto. Mas em algum instante o programa pediu para habilitar a câmera, então eu me organizar aqui. É bem isso mesmo. Só queria fazer esse parênteses antes de começar as minhas considerações. É bom explicar, né? É, claro, porque senão pode parecer que era algo que eu tinha intenção, né? E sobre o assunto melancolia, eu entendo o meu corpo, a minha folha, a minha poética, as palavras, tudo, na verdade, faz parte dentro do mesmo lugar. Me considero um poeta bem... solitário, inquieto, a minha casa, a folha, corpo, não sei que rótulo dá tudo isso, é uma casa que recebe poucos amigos, assim, e um dos amigos, uma das amigas que eu recebo, eu entendo que é a melancolia, eu trato pelo menos ela dessa forma, assim, como uma amiga que tem um acesso fácil a esse lugar, a esse espaço, a essa folha. E é curioso que eu fiquei tentando relembrar quando eu conheci ela e não consegui lembrar, como, por exemplo, lembro quando conheci vocês, quando conheci Tadeu na Bienal do Rio, ou quando conheci a Bey em Araxá. Mas a melancolia, essa amiga, eu não me recordo exatamente quando eu a conheci. Mas... é uma amiga que sempre vem me visitar e eu acho que por vezes nós confundimos um pouco e sempre tratamos ela de uma forma não tão boa, como se fosse algo ruim, mas é algo que tem a sua beleza, é algo que é uma pessoa com muitas virtudes também. E então ela tem, de alguma forma, acesso a essas minhas folhas, a essa minha casa, a esse meu corpo, que no final das contas eu entendo ser uma coisa só. Então, ela sempre respinga na minha poesia, no que eu pretendo fazer, e como outras amigas também respingam, e algumas chegam e vão embora com mais facilidade, outras ficam muito tempo ausentes, mas eu sinto que a melancolia, ela sempre está por perto, de algum jeito. É interessante, Rafa. Eu acho que você tem um diálogo com a melancolia muito próprio também. Quando eu vejo o jeito que você se comporta perante o mundo, a beleza que você extrai no seu cotidiano, no seu dia a dia, a gente consegue acessar isso hoje nas redes sociais, né? Aliás, somos amigos graças à internet. Hoje a gente consegue conversar quase que diariamente por conta da internet. Como que vocês acham que a melancolia transpassa o escritor e chega no outro? Eu falo a título de expressão autoral mesmo. Por que eu falo isso? Por algo cômico até. Os meus textos são essencialmente melancólicos. Os meus livros são dramas. E as pessoas, quando me conhecem, a primeira coisa que me falam é: nossa, como você é engraçado. Nossa, como você é bem-humorado. Eu achei que eu fosse te encontrar cabisbaixo, triste. É a estética da melancolia, né? Tem até uma frase do Vitor Hugo, que eu gosto muito, que diz que a melancolia é a felicidade de ser triste. Eu posso citar também o Mário Quintana, que falou que a melancolia é a maneira romântica de ficar triste. Como que é dentro de vocês essa relação estética de autor e leitor? Como que esse sentimento viaja? Porque não adianta a gente ignorar, né? Nós, escritores, queremos ser lidos, queremos ser vistos, queremos ser chamados para nos expressar, somos naturalmente exibidos. Ah, eu confesso que nunca pensei sobre isso, como ela chega no outro, né? Porque eu tenho a impressão que a melancolia, ela se instala.
ela não chega, né? É que nem o Rafa falou tão bem, que ele não sabe quando começou a amizade com a melancolia, porque ela é algo que se instala, ela é mais aquática, assim. Então, eu acho que também o que para mim pode ser extremamente melancólico, talvez para o outro não exatamente, né? As coisas são muito pessoais, as experiências e os sentimentos, o que cada lembrança desperta. Eu, de repente, tenho uma memória de uma vez que eu fui à praia, e isso para mim é super melancólico, e para uma amiga minha que eu vou conversar sobre isso, para ela é um momento super espirituoso. Eu acho que as coisas elas estão muito mais conectadas do que não, né? Eu acho que nunca é uma coisa só. Quando a gente olha para um sentimento, para um estado de espírito, ele vem sempre recheado de muitas outras sutilezas. E tem muito a ver com o nosso olhar de destacar uma certa melancolia. O jazz, por exemplo, para mim, ele é muito melancólico, apesar dele ser algo que esquenta festas, né? Muitas noites de jazz regadas a álcool, alegria, dança, felicidade, amor. E tudo isso tem o seu quê de melancolia. Por isso que eu sinto que a melancolia ela é mais um tom, assim, ela está mais por trás de tudo. Porque eu não exatamente... eu não conecto tanto, na minha experiência pessoal, a melancolia com a tristeza. Eu acho que a tristeza, ela imobiliza mais. Isso falando de mim, né? Da minha experiência com esses sentimentos mais blues, digamos assim. Concordo com isso. Eu acho que a tristeza, ela eu fico mais sem forças. A melancolia, pelo contrário, ela me traz uma força muito bonita, porque eu sempre acho que a melancolia tem a ver com a beleza, com o efêmero. Eu sinto que a melancolia ela tem a ver também com refletir sobre as coisas, né? Uma pessoa que pensa um pouco, começa a refletir, tem alguns pensamentos assim, mais filosóficos, ela acaba, ela tá numa festa e ela começa a pensar sobre a vida, ela sai da festa, né? Assim, pelo menos espiritualmente, né? A alma dela começa a vagar por outras coisas, porque você começa a ver que as coisas... acabo, né? Inclusive aquela festa vai se transformar em outra coisa, amanhã já é outra coisa, enfim. É uma inconstância muito grande. Então, acho que a melancolia vem disso, a gente não conseguir segurar nada firme nas mãos, pelo menos para mim. Mas isso é muito bonito, porque é a beleza do presente que é super efêmero também. Então, acho que para mim, assim, pessoalmente, a beleza e a melancolia estão muito juntas. Então, para o outro, como chega, eu não sei. Muita gente, isso que você trouxe, Tadeu, é muito legal. Que você fala, poxa, você é uma pessoa super bem-humorada, vocês são melancólicos, né? Não bate uma coisa com a outra. Uhum, eu escuto isso também, porque eu sou toda serelepe e tal, e os meus textos são mais melancólicos, né? E inclusive trazem coisas até tristes de fato, mas eu acho que não está separado. Eu acho que o humor, né, quando você olha um palhaço no circo e depois ele ou se maquiando ou tirando a maquiagem, é um momento tão melancólico, né? Então eu acho que as coisas estão muito conectadas. Espero que chegue de uma forma bela para as pessoas a melancolia que eu trouxe nesses textos que eu li, por exemplo. Não espero que ninguém fique triste, mas pelo contrário, que sinta que a vida é muito bela e muito efêmera. Rafa, quero te ouvir agora. De manhã eu estava procurando algumas coisas e caí num texto da Clarice e ela acabou vindo para minha cabeça agora enquanto a Bey falava. A Clarice, por exemplo, que acho que daqui, hoje é dia 8, né? Daqui a 2 dias a Clarice vira um século. E ela, acho que não acredito que em algum momento da obra dela ela tenha tido um texto, um conjunto, uma reunião de palavras que ali tenha definido que ela era uma escritora melancólica, por exemplo. Eu acredito que isso foi diluído no decorrer da obra dela, porque é o jeito dela, foi o jeito dela e ainda é o jeito de olhar e observar tudo, né? Porque hoje os textos acabam fazendo essa função e olhando para ela, assim. Então, essa melancolia, como ela vai chegar no próximo, eu também não sei se a gente tem muito controle disso. É claro que a gente pode tentar induzir o leitor a chegar nesse lugar, mas eu não acredito que a gente tenha 100% desse controle. É como se eu pudesse criar uma metáfora, é como se existisse uma casa, já que falei dela, uma casa pegando fogo, e pode ser que para um dos integrantes dessa casa, um dos moradores, aquilo seja o fim de tudo, seja a perda das fotografias, dos objetos, das lembranças, das memórias. Mas pode ser que essa mesma cena da casa em chamas virando cinzas, pode ser que para um outro integrante isso
possa ser um recomeço, pode ser uma libertação de uma determinada situação. Então, talvez aí seja uma observação interessante sobre esses textos, esses poemas que acabam tendo esse prisma de acordo com o olhar do leitor, e acho que isso também passa pelo momento que a pessoa está lendo. Assim. Parou alguma coisa para a gente ler, para você ler para a gente? Cara, eu separei uma frase da própria Clarice e separei um texto do... Eu vou começar pela da Clarice, que é um pouco mais curta, e depois eu vou para o segundo, porque o segundo talvez a gente consiga linkar com outras histórias. Mas é um trecho de um poema da Clarice que é muito curto, que fala assim: há verdades que nem a Deus contei, nem a mim mesma. Nossa, lindo, lindo, demais mesmo. E eu vejo isso com um olhar tão bonito da melancolia, como se fosse um lugar tão reservado dela, assim, um lugar que ninguém tivesse acesso, sabe? E talvez seja isso. Eu acredito que a minha melancolia ou a melancolia de vocês, a gente tenta reproduzir isso nos textos, mas talvez também sejam lugares inacessíveis, sejam casas pegando fogo onde só a gente está vendo. E eu separei um outro texto do Torquato Neto, um poeta. Boa. Torquato Neto, poeta fantástico que eu tanto gosto. E eu separei esse texto porque eu vejo essa relação da melancolia, né, para ele, com essa percepção da morte. Assim. Foi um cara que foi muito cedo embora, ele se suicidou, né? Foi um cara que partiu um corpo muito cedo. Mas talvez eu separei uma frase desse texto que eu acho que eu vou conseguir exemplificar onde eu quero chegar. Esse texto, ele foi eternizado na voz de Edu Lobo. É um texto que fala: adeus, vou para não voltar, e onde quer que eu vá, sei que vou sozinho. Tão sozinho, amor, nem é bom pensar que eu não volto mais desse meu caminho. Ah, pena eu não saber como te contar que o amor foi tanto, e no entanto, eu queria dizer, vem. Eu só sei dizer, vem, nem que seja só para dizer adeus. É um texto do livro dele, acho, de 82, Os Últimos Dias de Pauperia, um livro maravilhoso. Maravilhoso. E é um texto que eu separei aqui a frase sobre que o amor foi tanto, e no entanto eu queria dizer, vem, como se nem se o amor tivesse sido o suficiente para remover dele a ideia de que ele deveria partir de algum jeito, sabe? E isso era a melancolia dele. Então, acho que ele chegou onde ele queria com essas linhas. Curioso isso, né? Pegando a ideia do que vocês falaram e pensando aqui, tem que a melancolia assume um papel nisso tudo. Ela coloca o escritor e consequentemente, sua obra em um lugar mais baixo do que é pregado hoje todo canto como sendo o ideal do sucesso. A melancolia, ela vitaliza a forma, o ato de não chegar, né? A vida como busca e caminho e não como meta. Onde todo mundo que julga e vomita a regra quer mostrar meta e meta. Né? A beleza do fracasso contempla a arte em todas as suas nuances. E a gente sente que algo está errado quando a gente para e olha uma sociedade que se cobra muito por não chegar no fadado sucesso. Então temos amigos, familiares, jovens, adultos, idosos, depressivos, ansiosos, tomando remédio. E eu sinto isso no próprio público que nos lê. Às vezes eles querem em nós, escritores, uma resposta de algo a ser vencido e se decepcionam. Quando a poesia se mostra, por exemplo, na inutilidade, né? O não precisar ser, a não utilidade de um filme, de um livro, senão pelo simples prazer de se ler um livro e assistir um filme. Né? As pessoas acabam buscando até na poesia alguma resposta rápida, enquanto a poesia demanda tempo. É por isso até que eu perguntei para vocês sobre como que chega ao leitor a nossa melancolia em forma de texto. Porque se você for analisar a literatura hoje, ela está no topo, se você analisar algumas vertentes literárias, ela está no topo a visão de uma educação financeira para criança, ou casais inteligentes que enriquecem juntos, ou as listas de dicas de felicidades e de endinheirar, né, todas.
Aí quando nós, poetas, lidamos com essa coisa mais humana, mostramos uma outra face, que é a face da imperfeição, e pregamos que não há regras, o que tudo bem se você não der conta, tudo bem se você errar, os leitores chegam até nós com uma intimidade, né, se fazendo parte. Como que vocês analisam esses fenômenos sociais todos que eu coloquei aqui? O Rafa trouxe a Clarice, né, que é uma das minhas escritoras favoritas de todo o planeta, mas ela tem uma frase que agora eu não vou lembrar exatamente qual. Eu tenho uma dificuldade de memorizar belezas assim muito brutais. Eu fico tão encantada com a frase, com o poema, que eu não consigo memorizar, como se eu não conseguisse alcançar isso. É melancólico também. Mas ela tem uma frase que ela fala, depois que você é feliz, né, o que vem depois da felicidade? O que acontece depois? Né? Porque as pessoas ainda têm, muita gente tem essa visão de que a felicidade é um fim. Né? Bom, quando eu tiver sucesso, quando eu chegar lá onde eu quero chegar, que não importa muito aonde, né, cada um tem os seus sonhos, mas a gente viver muito no futuro, eu acho uma coisa que é o que traz essa angústia, que eu acho que não tem tanto a ver com a melancolia. Eu acho que a melancolia, ela, na minha opinião, né, assim, no, na minha experiência da melancolia, eu acho que cada um tem a sua, mas é, para mim, a melancolia ela tá muito fincada com o presente e também com o fato de interiorizar as reflexões que estão acontecendo ali no presente, e aí você vai para dentro também, é um movimento de ir para dentro, dentro de você, né? É um movimento de muita solidão também, é se sentir sozinho, estar melancólico. Mas em nenhum momento, na minha melancolia, há uma raiva, ou uma vontade de ser o outro, ou querer outra vida, ou não querer o que está acontecendo comigo agora. Porque, por exemplo, nesse livro que eu trouxe do Carver, o livro chama Esta Vida. Eu acho ele super melancólico, né? Eu acho que tem muito a ver com isso, de estar presente, sabe? E de você estar absorvendo a sua experiência naquele instante. Então, eu acho que as pessoas que se preocupam com respostas, com fórmulas, talvez sejam pessoas que ainda não se conectaram com o seu eu profundo, o seu eu mais íntimo. Porque, sei lá, é tudo tão grande e profundo, tudo tão complexo, que eu acho que é um pouco ingênuo da nossa parte querer respostas, né? Eu acho que o mais bonito é o exercício da pergunta, o exercício da busca, e isso esses grandes escritores sempre mostram pra gente, não só os escritores, os grandes artistas, né? Eles indagam muito mais que respondem. E a Clarice também, voltando à Clarice, ela sempre diz, também não lembro a frase exata, mas ela diz que criar uma obra de arte não é responder nada, é criar um novo mistério, mais um enigma. Nunca é fechar as portas, né? Sempre abrir cada vez mais. E eu acho que a melancolia também, pensando na minha experiência, ela tem muito a ver com o fato de ser pequena, de sermos muito pequenos. Por exemplo, se eu olho programas na televisão que falam sobre galáxias, o céu, as estrelas, sabe? E você começa a ver o tamanho do mundo, de tudo, de todos os outros planetas. Eu acho isso... eu fico bem melancólica, assim. Falo, nossa senhora, né? Quanta coisa que tem. E a gente tem tanta vida também por dentro. A gente tem um universo inteiro dentro da gente e um universo inteiro fora. Eu fico bem melancólica com esses programas. E aí tem um livro que eu trouxe também para dizer, que é O Voo da Madrugada, do Sérgio Santana, que é um livro de contos, que tem muito essa melancolia também, porque ele fala muito sobre a noite, sobre a morte, e ele fala sobre... E tem um conto que é sobre uma velhinha que está sendo cuidada pela família dela, cuidada, né? Tá ali na casa, mas ela não está sendo olhada, ela não está sendo vista de fato. Ela é mais vista pelo neto do que pela filha e o genro. E ela tem esse momento de olhar para o céu e ver as estrelas. É tão bonito, sabe? É de chorar, assim, você chora, mas não é uma tristeza. É um reconhecimento, acho, uma ressonância, assim, nessa solidão de ser tão pequeno e estarmos tão juntos e ao mesmo tempo tão longe. Essa diferença de tempo dos sentimentos, né? Os eternos, os efêmeros, quanto dura o amor, quanto dura o para sempre. Gostei muito dessa ideia, Aline, bastante. Dentro do que você falou, sabe que eu sou apaixonado pelo espaço, né? E eu muito compartilho o seu sentimento. A gente se reconhecer pequeno e talvez entender nosso lugar, né? Eu acompanho lives de envios de satélites
Acompanha a estação espacial por um aplicativo de celular. Sei aonde a ISS está passando, quando ela vai passar perto de mim. E a ideia de ter meia dúzia de seres humanos em órbita, vendo o mundo em outra velocidade, né? Uma velocidade muito mais rápida para eles lá, mas por outro lado, mais lenta por ver a imensidão do mundo. E a melancolia que isso me causa, esse pensamento, é muito sedutora. A melancolia, ela me é muito sedutora. Bom para pensar. Rafa, e você, cara? Como que você vê isso? Ah, antes, desculpa, Aline. Você falou do Sérgio Santana. Você separou algo dele para ler ou só o citou mesmo? Tem muita coisa que eu posso, depois que o Rafa fizer a fala dele, eu posso ler algo sobre. Ah. Mas tem muita coisa bonita nesse livro dele, O Voo da Madrugada. Vou legal, pegar alguma coisa. Depois a gente quer. Rafa. Estava ouvindo essa relação que a Bey disse com a melancolia e o presente. E, de alguma forma, eu voltei na primeira frase que eu disse, uma das primeiras, sobre ela ser uma amiga. E eu fiquei exatamente com essa sensação. Talvez eu não tenha saudade da melancolia. É diferente da tristeza, né? Porque a tristeza, muitas vezes, ela está atrelada a um passado. Então, consigo identificar quais momentos da minha vida eu conheci a tristeza. Isso talvez eu carregue até o fim, eu tenho isso muito marcado dentro. Mas a melancolia, como ela está sempre presente de alguma forma, eu não consigo ter saudade da melancolia, sabe? Ela é esse presente mesmo, é esse agora, é esse instante. E aí eu consegui, através dessa fala da Bey, eu criei essa relação sobre o presente e sobre a melancolia, que eu também vejo uma beleza nela. Eu não entendo ela como algo que faça a gente não conseguir seguir. Acho que a melancolia está muito atrelada às pessoas que se questionam, às pessoas que têm uma frase, talvez, e eu vou me apropriar do recurso da Bey de dizer que não se lembra quando é muito belo e quando... eu vou utilizar do mesmo artifício. Tenho quase certeza que é do Vinícius, assim, e fala que a felicidade é um momento instantâneo, assim. É algo que, se a gente depois, se pudéssemos, ao final da vida, criarmos uma linha do tempo de todos os instantes, a gente vai ver que a felicidade, ela aconteceu em alguns momentos tão específicos quanto a tristeza. E aí, então, se em alguns momentos menores acontecem a tristeza, em outros momentos menores acontecem a felicidade, nesse todo o resto que acontece, né? Acontece que a gente se questiona, que a gente está procurando a todo tempo achar respostas. Eu, particularmente, acho esse movimento todo literário, dessa busca por respostas prontas, eu acho isso péssimo, acho que isso não deve persistir por muito tempo, talvez seja cíclico isso, fazia sentido, sei lá, na década de 90, e tá se estendendo mais até do que eu imaginava, essa história de, os casais vão se enriquecer, como enriquecer um casal juntos, tipo, gente, como... É uma empresa, né, não é uma família. Senhor. Do um a sei lá quanto, ou sei lá, são tantas as opções, que eu acredito que também é essa. Agora, fazendo já uma crítica, eu entendo que o mercado literário também tem que se atentar a isso, né? Porque isso gera números, isso gera dinheiro, isso gera leitura também, o que não é ruim, claro. Mas até que ponto esse montante e essa possibilidade, ela também não descobre outros lugares e acaba não descobrindo autores que querem falar sobre a vida como um todo, não necessariamente sobre essas respostas, querem mais falar sobre as dúvidas, né? Então, também acho que o mercado literário, ele precisa, de alguma forma, se atentar a isso, porque senão eu tenho receio só disso não ter mais volta. Mas sobre a melancolia e o presente, eu entendo da mesma forma que a Aline. Eu vejo como algo que está aqui, no agora. Nesse instante, eu estou apoiado com o meu corpo em cima das minhas pernas e o meu tornozelo já está começando a me incomodar. E eu já começo a sentir uma melancolia por lembrar da idade, pensar que eu tô ficando velho, que isso é uma dor do agora. Não é uma dor do passado, é uma dor do agora. Não é uma dor do futuro. Legal isso, eu nunca tinha parado para pensar sobre o tempo da melancolia. É bem curioso isso até. E de fato, vocês têm muita razão nisso. Eu não tinha parado para pensar dessa forma.
Bom, eu acho que não podemos juntar três escritores e não falar sobre o amor, ou que ponto a melancolia o abraça, né? Vendo nós três aqui, bem sabemos que somos três apaixonados também, apaixonados pelas coisas da vida, por pessoas, por cotidianos, por histórias. Até quero trazer aqui uma frase do Giacomo Leopardi, porque eu acho que ela se encaixa muito e coroa muito o que a gente está falando aqui. Eu sempre que posso, eu uso essa frase, que é quando ele diz que os melhores momentos do amor são aqueles de uma serena e doce melancolia, em que choras sem saber por quê e quase aceitas tranquilamente uma desventura que não conheces. Eu acho muito forte essa frase, muito bonita. Vocês acham que conseguiriam falar do amor, invertendo agora, sem falar ou escrever a melancolia? Como que vocês veem a relação entre eles? Ai, Ali, eu acho lindo esse tema. Nossa, esse é o meu tema favorito da vida, assim, a melancolia, eu acho, sabe? Porque cada coisa que você fala, fico fervilhando, assim, por dentro. E eu tinha separado um trechinho do Voo da Madrugada do Sérgio Santana, e agora que você trouxe o amor, eu tenho certeza que é isso que mesmo. Eu vou ler pra vocês. Porque ele tem... Esse livro é uma obra-prima, né? Assim, uma coisa realmente... Tudo é perfeito, é maravilhoso, dá vontade de riscar o livro inteiro e dormir no livro. Mas tem um conto aqui que chama Um Conto Obscuro. Também. Não, o Sérgio é uma foda, potência. E esse Um Conto Obscuro, ele vai enumerando jeitos de escrever o conto que ele quer escrever. Ele vai acumulando imagens que vão se conectando de formas muito orgânicas e originais ao mesmo tempo. Como se fossem anotações num caderno de um escritor que quer escrever um conto perfeito, digamos assim. E ele escreve nesse processo de acumular esses sentimentos, essas lindas imagens dentro de um conto e o que cabe num conto, né? Então ele traz aqui uma imagem que eu acho que tem tudo a ver com isso que você disse, Tadeu. Ele coloca assim: o conto obscuro pode sugerir, literalmente, um momento de eclipse em que o sol se torna meio negro, deixando o ensombrecido quarto, onde um trompetista ensaia à tarde, o jazz da noite, junto ao leito em que a namorada dorme nua. A feliz junção do sol escuro com a nudez abandonada da mulher parece fazer o músico alcançar acordes nunca suspeitados. Não é lindo isso, gente? Nossa senhora, muito lindo. Não é um tiro? Muito lindo. Gente, o que é isso? Que gente, precisa de mim, a gente precisa de 5 minutos de silêncio depois. Eu acho que a gente tem que fazer uma melancolia só lendo trechos melancólicos. Nossa, topo super. Vamos fazer esse rolê aí. Aliás, sarau da melancolia. Seria revolucionário se esse episódio nós não falássemos nada. Seria muito revolucionário. 40 minutos de silêncio. Sim. Então, eu acho que tem a ver com isso, assim. Verdade. O que você falou, Aline? Desculpa. Eu acho que tem a ver isso que você falou do amor, né, e da melancolia. Eu acho que tem a ver com isso. E eu acho que quando a música se instala também, né, principalmente o jazz, o blues, o samba também. O samba é uma música muito alegre, mas ao mesmo tempo ela tem alguns sambas, né, que são de doer o coração. E o Doneira Barbosa, por exemplo, né? O Doneira Barbosa, ele pega as tragédias e faz aquelas coisas mais lindas, né? E aquela música linda, né, do Caetano, o Caetano e o Gil cantando A Tristeza é Senhora. Nossa, verdade. Desde isso. Que o samba é assim. Ai, meu Deus do céu, né? Umas coisas assim, demais, que a gente fica... Eu não sei explicar a melancolia e a melancolia nas relações afetivas, mas eu acho que tem muito a ver com esse encontro. Eu acho que tem a ver com corpos cansados também da procura, sabe? Porque eu acho que o amor é o sol, né? Encontrar alguém para amar, ter essa troca afetiva, intelectual, espiritual, é algo que realmente faz a gente rejuvenescer no melhor sentido, né, da coisa. A gente fica mais aberto para a vida. Então eu acho que eu acho que a melancolia no amor, ela está nesse cansaço de corpos que procuraram por bastante tempo, porque eu acho que o amor também é raro, não é fácil de encontrar. E aí são corpos que finalmente se encontram, mas que também carregam, eu acho, esse medo
da mudança, né, de algo acontecer ali que o amor se transforma em uma outra coisa que pode ser bonita também, como amizade, ou se transforma em fim, ou se transforma em uma ferocidade, enfim. A vida também tem essa questão da mudança sempre, da transformação, né? A gente olha para um ponto e depois olha, depois de 5 minutos, para o mesmo ponto, já não é a mesma coisa, porque a gente já está muito diferente, né? Então, eu acho que essa melancolia tem a ver com esse medo também de perder esse momento, né? Como a gente está falando aqui que a melancolia tem a ver com agora, ela também tem um pezinho no futuro e no passado. Acho que por isso que é bonito da melancolia. Porque ela sabe que aquilo vai passar, então vai virar memória. E a memória também, ela pode ter um tom melancólico. E tem um pezinho no futuro que eu acho que é esse medo de das coisas mudarem, né? De você querer congelar aquilo. E ainda assim, continuar sendo vida. Só que é impossível. Nossa, que profundo isso, Aline. É, como é bom entender a melancolia do amor nesse medo de mudança, né? Isso de deixar de viver algo que de fato se ame por conta do medo. Ou quando você conseguir e consegue viver aquilo, ter medo de que aquele amor acabe. Nossa, é bonito, muito bonito. E triste também, de certa forma, né? Você citou Betânia agora há pouco, fiquei curioso da citação. Então, sim, aquele samba dela. Ai, agora para lembrar, meu Deus. Eu vou tentar lembrar, mas eu esqueci o samba. Mas ela fala que você precisa ter um pouquinho de tristeza para fazer um samba bom. O Rafa deve saber, porque o Rafa sabe tudo de música. Ele, inclusive, é o meu guru da música brasileira. Me ajuda, Rafa. Não, é do Vinícius, eu acho. Ela é do só... Vinícius, é. É do Vinícius. Né? E vocês estavam falando sobre o amor. Eu fiquei pensando aqui, me veio uma cena na cabeça. Quando eu fiz uma linha do tempo imaginária entre os momentos em que consegui registrar a tristeza, os momentos onde consegui registrar a felicidade, e no meio desses momentos a melancolia estava ali presente em alguns deles, e aí vocês acabaram trazendo um outro sentimento, talvez o maior de todos, que seja o amor, e eu fiquei pensando no quanto ele é o inesperado, talvez ele seja o que... Talvez seja o único sentimento, o amor, que ele pode vir depois da tristeza, pode vir depois da melancolia, ou pode vir depois de, enfim, qualquer um que seja o sentimento. Ele é algo que aparece e surge do nada. E eu tive essa percepção, que quando vocês estavam comentando, eu lembrei de algo que eu passei, algo particular, que há anos atrás meu pai fez uma cirurgia do coração, e meu pai é alguém que é muito preocupado com o tempo dele de vida, ele é alguém que de fato tem uma preocupação com a morte, assim. Então eu acabei vivendo os meses que antecederam essa operação com muita apreensão, porque ele estava muito apreensivo. E no exato dia onde ele fez a cirurgia, antes dele subir para a sala, antes de começar todo o procedimento, os médicos que iriam realizar toda a cirurgia desceram para conversar com a gente. Sobretudo, o cirurgião responsável pela operação. Minutos antes, 20 minutos antes dele subir, estávamos todos no quarto. Eu, meu irmão, ele e a minha mãe, a nossa mãe. E o médico começou a tentar deixar o ambiente mais calmo, que era um ambiente apreensivo. Uma cirurgia do coração é algo que a gente tem que se preocupar, obviamente. Em algum instante, ele perguntou para o meu pai, para o nosso pai, o que nós fazíamos. E ele, o Tiago, meu irmão, o Tico, estava mais próximo dele, ele disse que o Tiago era o filho mais novo, e era tatuador, e eu já estava um pouco mais afastado, próximo da minha mãe. E ele disse que eu era o filho mais velho, Rafael, e eu era poeta. Então, assim, nesse instante, tipo, meu pai, em vida, dizer que eu sou poeta, aquele foi a maior prova de amor que eu poderia receber, assim. De todos, veio depois de um momento inesperado, depois de um momento que para mim estava sendo muito melancólico. Meus olhos estavam apreensivos, estavam cansados, cerrados, olhando toda aquela atmosfera com muita atenção para tentar entender o que ia acontecer. E aquele instante específico foi um momento de amor. Então, assim, eu acho que se eu pudesse fazer uma relação entre o amor e a melancolia, eu diria que talvez o amor possa ser o próximo passo depois dela. Sabe? É um instante inesperado, um momento que a gente não está aguardando, que chega de surpresa e a gente fala o que é isso. Enfim, eu imagino que talvez seja essa a minha relação com amor e melancolia, como esse posterior, esse depois. Nossa, que bonito isso, Rafa. Que forte, né? Que terno. Essa declaração de amor do seu pai para você, e você como poeta, como bom poeta que é, conseguindo captar, né, tudo isso
estava te envolvendo? Poetas, eu sou um homem de muita sorte, pois não são todos os poetas que são reconhecidos pela sua família, né, enquanto vivos. Pelo contrário, né? É mais fácil o não reconhecimento. Pela luta de ser poeta, até assisti há um tempo atrás um filme baseado em fatos reais, se eu não me engano, chamado Butterfly Dreams. É um filme turco. Acho que eu nunca tinha assistido um filme turco, eu acho. Que mostra a história de dois poetas amigos, envolvendo a poesia, a dificuldade de serem aceitos, a dificuldade de publicação, os dramas, as paixões, a tuberculose também que aparece, é num cenário, numa época de guerra, né? Na Guerra Mundial, mas ela não é a protagonista. Poxa, que bacana esse papo com vocês. Como é enriquecedor e como é bom saber que a gente pode colocar uma roda de conversa dessa no mundo. Uma roda de conversa sincera, genuína e que trata bem sentimentos puros, primitivos, sentimentos modernos também. Estamos ambiciosos aqui. Eu tenho certeza que esse episódio vai ficar muito marcado no Rabiscos. Eu sempre falo que o Rabiscos é só uma desculpa para eu ouvir pessoas que eu admiro. E que bom que eu posso ouvir vocês, que eu posso reverberar e dizer para o mundo, olha, escutem isso, vamos ouvir os nossos poetas. Ou, como dizem, né, vamos ouvir menos os nossos políticos e mais os nossos poetas. O podcast tem essa magia também, né, a magia da atenção, daquele tempo que a pessoa para e se concentra e ouve apenas vozes, e imagina as histórias, imagina os rostos. E como é bom ouvir vocês dois. A gente está indo para a reta final. E eu falaria por horas aqui ainda, confesso. Tem um quadro aqui no Rabiscos que vocês devem conhecer que se chama Na Sua Estante, onde eu quero saber o que vem de indicação do lado de vocês. Algo que estejam lendo no momento, ou algo que não sai da cabeceira, ou até, né, em homenagem ao episódio aqui, algo que possa inspirar o ouvinte que pela primeira vez está parando e refletindo sobre a melancolia, sobre a tristeza. Aliás, é bonito pensar isso, né? Que tem alguém refletindo sobre um sentimento pela primeira vez. Eu já, bom, eu indiquei alguns aqui, né? Eu sempre venho acompanhada de livros, ainda que não os livros físicos, sempre na cabeça, né? Eles formaram a minha personalidade, formam, sempre em constante transformação, mas os livros são o lugar mesmo onde eu consigo me encontrar e me conhecer melhor. Então, são muitos livros. Eu vou dando uma olhada aqui na minha prateleira para roubar um pouquinho, mas eu acho que tem o Pergunte ao Pó, do John Fante, eu acho. Um Nossa, livro é muito lindo, bom. lindo. E o título já é bastante melancólico, né? Pergunte ao Pó. Vamos esse livro também. O Marcelino Freire, ele tem uma brincadeira que ele fala, quando o título é muito bom, ele fala: quanto você quer por esse título que eu vou comprar o teu título? Esse é um título que eu compraria, Pergunte ao Pó, acho muito lindo. Tem o Céu Noturno Crivado de Balas, do Ocean Vuong, Eu que dei esse você livro tá pro assim. Rafa ali. Eu dei esse livro há Sério? uns Que dias. legal! Eu amo tanto, eu vi tanto Rafa nesse livro, que coincidência você citar ele. E eu É, tá aqui do lado também. mandei para ele. É muito É bom um esse livro livro. belíssimo, belíssimo. E esse livro é uma edição bilíngue, então, para quem entende um pouco mais de inglês, dá para acompanhar também o processo do poeta. Eu acho isso muito importante. E um livro lindo, lindo. Ele é triste, né, em alguns momentos, mais do que melancólico, porque ele de fato trata de uma tragédia, que são tragédias mesmo, grandes tristezas, grandes perdas, mas ele tem um tom melancólico no todo dos poemas que é muito bonito. Eu acho Drummond também um poeta que, A Rosa do Povo, por exemplo, é um livro belíssimo que traz uma melancolia também, um olhar para a cidade, né, e para as pessoas, para a rotina das pessoas, enfim, é um dos meus livros favoritos. O que mais? A lista sua é de peso. Tô até Toda Pele aguentando. Jazz é um livro, deixa eu ver qual que é o autor, meu Deus. Eu vou pegar aqui depois enquanto o Rafa fala, mas é um Tá. livro que fala sobre jazz. E como eu acho que jazz, blues e a melancolia para mim tem muito a ver, as notas, né? O disco do Miles Davis é Kind of Blue, por exemplo, que eu acho que é um dos discos mais melancólicos do mundo, assim, Como ele é esse disco? belíssimo.
Eu acho lindo, e eu acho que gostaria de indicar também o disco do Miles, mas só para a título de curiosidade, a primeira vez que eu escutei Miles Davis, eu era molecona, assim, eu devia ter uns 17 anos, e eu estava fazendo a luz de uma peça de teatro, e eu ficava na caixa ali, junto com a galera que estava comandando a música, etc., e a peça tinha uma projeção, e aí começava, a primeira vez que eu ouvi o Miles foi no teatro, assim, grande, começava tocando uma música desse disco, e aí eu falei, nossa, o que é isso, né, e na caixa preta do teatro reverberando aquele jazz, aí, meu Deus, é Miles Davis, aí eu, pronto, aí nunca mais me separei desse disco e da música dele. Bem, bem casada. E você, Rafa? Miles Davis, a Cher Baker, qualquer... Dexter Gordon, qualquer lugar que você apontar para esse movimento do jazz aí... Está bem, né? Você vai sentir a melancolia batendo dentro do peito, né? Eu, dos livros que estão próximos, assim, chegou o meu momento de ler Pedro Páramo, e eu tô com ele aqui do lado, lendo muito, muito, muito devagar, porque eu quero aproveitar cada vírgula e cada ponto final desse livro. São aqueles livros que ficam rondando por um tempo e tem um momento certo de nos encontrarmos, e chegou o nosso momento. Então eu quero que seja o melhor possível. Foi um presente, aliás, do Zac. E sobre melancolia, que eu pudesse indicar, acredito que, como no jazz falamos de tantos nomes, que todos eles, de alguma forma, representariam essa sensação, esse sentimento. Eu acho que grande parte dos textos e dos livros dessa quase já secular Clarice, eu indicaria. Acredito que ela fez isso com uma maestria muito grande. Eu não consigo ver um outro autor que fez desse jeito, diluindo e deixando isso tão presente na obra. Mas eu estou lendo um livro bem específico, que é um livro do Senac, daquelas edições Senac-Sesc. É um livro, inclusive, que eu já deveria ter mandado para a Bey, que ele se chama Álbum de Família, A Imagem de Nós Mesmos, um livro do Armando Silva. É um livro que mistura filosofia e técnicas de fotografia nos álbuns de fotografia ao longo da história, assim. Ele mostra comportamento de corpo, comportamento dos membros dessa família, enfim. Tem me ajudado muito na construção do segundo livro. Estamos bem acompanhados, né? Gente, que bom que esse episódio aconteceu. Que bom que eu pude viver isso ao lado de vocês. Rafa, Aline, vocês sabem o tanto da minha admiração por vocês, tanto que a literatura nacional, ela melhora tendo vocês nela, tanto que eu gosto de vocês e o quanto eu espero e acredito que a gente vai trombar ainda muito nessa vida. Obrigado por ter aceito o convite, obrigado por entrarem no Rabiscos, a casa de vocês, podem entrar sem bater na porta, sem pedir licença. De coração, muito obrigado. Muito obrigada, Tadeu. Foi linda a nossa manhã sobre melancolia. Espero que os ouvintes tenham aproveitado também, feito reflexões. E foi um prazer. A gente vai seguir trocando, com certeza. Admiro muito o seu trabalho, admiro muito o Rafa também. E é uma honra estar aqui. Obrigada. Foi um prazer. Um abraço para vocês dois, um beijo para vocês dois, para todos que estão ouvindo. E nem foi uma manhã tão melancólica assim no final do dia. Foi uma melancolia bonita. Beijo a todos. Beijo. Valeu, gente. Tchau, tchau.